Se você procura um galpão para sua empresa ou para uma renda extra, chame a Pré-Concreto Estruturas Pré-Moldadas. Obras rápidas, feitas atendendo às normas da ABNT, sempre com engenheiro responsável, uma obra limpa e, o mais importante, com o custo certo. Economize! Não deixe para depois. Chame a Pré-Concreto Estruturas Pré-Moldadas. 479-9948-7100, atendendo todo o estado de Santa Catarina.